Olá pessoal, você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência em São Paulo, na venda e distribuição de compressores de ar com aço automotivo. Por isso, você que é da capital, você que é de qualquer estado do Brasil, ligue agora e obtenha os melhores orçamentos em compressores para com aço automotivo, porque a SP é referência em compressores novos, retificados, seminovos, com garantia, enviados com garantia de segurança para a sua cidade. Ligue agora! 011 2364 7388 ou 011 2364 7488, se preferir, mande seu WhatsApp 011 94773 9566. Acesse o site logo abaixo do vídeo e conheça a SP. Nós, SP, te aguardamos por agora. Muito obrigado, valeu pessoal, até mais, tchau, tchau.